Agressores de mulheres serão obrigados a usar tornozeleira eletrônica. O projeto de lei é da deputada federal Cristiane Lopes, do União Brasil. O projeto, aprovado na Comissão da Mulher, altera a Lei Maria da Penha, visando o monitoramento eletrônico como forma de medida protetiva de urgência. É o nosso projeto de lei número 1006, né, que altera a Lei Maria da Penha para que, a partir da aprovação dela no plenário, os agressores de mulher possam usar, a partir de agora, como medida protetiva, a tornozeleira eletrônica. Eu estou muito feliz com a aprovação na Comissão da Mulher, porque já é um passo muito importante. Depois eu acredito que ele vai passar pela Comissão de Finanças na Casa e aí sim ir para o plenário. Mas eu não tenho dúvida de que será aprovado por todos os nossos pares. Segundo o projeto de lei, o agressor poderá ser submetido ao monitoramento eletrônico conforme viabilidade técnica e disponibilidade de equipamentos da Secretaria Estadual de Segurança Pública e a critério do juiz responsável pela execução da medida. O monitoramento poderá ser realizado por meio de tornozeleiras, bracelete ou chip. Porque com a tornozeleira eletrônica é uma forma de monitorar esse agressor, saber a que distância ele está da vítima e a manter, de fato, ele distante dela para que ele não venha cometer novamente a agressão ou que não venha assassiná-la, como a gente já viu diversos casos, infelizmente, não só aqui em Rondônia, mas em todo o país. Segundo dados do Anuário de Segurança Pública, Rondônia é o estado com a maior taxa de feminicídios do Brasil em 2022. Foram registrados 3,1 casos a cada 100 mil mulheres. Rondônia estava empatado com o Espírito Santo em 2021 em sexto lugar, com 2 casos a cada 100 mil mulheres. Na maioria dos casos registrados, os autores são companheiros ou ex-companheiros das vítimas. Na Assembleia Legislativa do Estado, deputados também discutem políticas públicas em busca de reduzir o número de casos de feminicídio em Rondônia. E uma boa notícia também da semana passada com relação à Casa da Mulher Brasileira, que finalmente a gente vai poder contar com uma aqui em Porto Velho. Se Deus quiser, em mais um ano e meio ela vai estar pronta e funcionando, e é um lugar onde vai estar contribuindo para essa diminuição do feminicídio, porque em um único lugar a mulher vai ter um acolhimento, né, Ministério Público, Defensoria Pública, Judiciário, vai ter atendimento psicossocial, Polícia Militar, Polícia Civil e funcionando 24 horas. Então, é um local onde as mulheres vão ter esse acolhimento necessário. Olha, gente, lamentavelmente, essa coisa da violência é uma coisa muito, muito latina, também é bom que se diga. Os países latinos têm essa característica, onde os crimes passionais acontecem de uma forma muito mais comum, lamentavelmente. E no Brasil nós estamos perdendo esse controle, lamentavelmente. Quando você liga a televisão, por exemplo, o Cidade Alerta, não o nosso aqui só, mas o nacional, apresentado pelo BAT, todo dia tem uma morte acontecendo do homem matando a mulher, e raramente a mulher matando o homem acontece, mas é mais raro, muito mais raro. São casos realmente bastante, bastante raros. Agora, o crime de feminicídio tem acontecido muito comumente e, lamentavelmente, nós aqui em Rondônia estamos liderando esse vergonhoso ranking no Brasil. Então é preciso que se faça alguma coisa. Fala aí a primeira-dama no acolhimento da mulher, acho perfeito. Mas nós temos que nos antecipar a esse problema. Nós temos que mudar esse estado de coisas. Nós temos que não precisar mais de lugares para acolher mulheres que estão com medo dos seus maridos e assim por diante. Nós precisamos mudar esse estado de coisas. Lamentavelmente, estamos perdendo o controle. É preciso que as autoridades, especialmente de saúde, porque isso não é um caso de polícia. Polícia é depois que aconteceu o crime. Antes disso, é um caso de saúde. É saber que perturbação é essa, o que acontece com os homens, por exemplo, né, para chegar nesse ponto. Então é preciso a gente tratar esse assunto com muita seriedade, com muita responsabilidade, porque, lamentavelmente, os números são alarmantes. E especialmente,
alarmantes aqui no nosso estado, onde a gente, como eu disse antes e como vocês viram aí na reportagem, lideramos o ranking nacional.